ficou ferido após um acidente envolvendo a carreta Furacão, é? Isso é em Campina Grande. Essa carreta é aquela que passa na cidade, levando alegria, né? Olha só, parece que tocou na fiação. Vamos entender. Põe aí. Registrado na noite do último sábado, 13 de janeiro, na rua Vereador José Targino, nas proximidades do Parque da Criança e também do Açude Velho. O destaque é que naquela região a movimentação nos últimos dias e semanas tem sido intensa justamente pelo Natal iluminado que atrai turistas e também campinenses. Nós tivemos esse acidente, né, no finalzinho de um dos maiores eventos aqui de Campina Grande, e realmente foi nesse trem, né, que tem alguns personagens com animação. O Corpo de Bombeiros tem feito a fiscalização, a gente já tinha pedido a regularização desses trens. Eles estavam em vias de se regularizar ainda junto ao bombeiro. Por isso que a gente lamentou tanto e por isso que a gente sempre pede para o pessoal estar se regularizando junto às atividades técnicas do bombeiro, né? Pode acontecer algo assim e, claro, a responsabilidade dos proprietários, ela é evidente. Então, o Corpo de Bombeiros atuou ali de imediato e fez o resgate. Contudo, é importante frisar que a atuação daqueles... são artistas, né? São artistas que estão ali ao redor do trem. É bem famoso isso no Brasil, inclusive. Artistas que correm ao redor do trem, eles pulam em cima, né? Brincam com as pessoas. Também é de competência dos proprietários, né? Eles fazem como se fosse uma atividade artística ali. Então o bombeiro, ele atua dentro dos parâmetros de segurança fixos, né? Que é o extintor que está no trem, que é aquele guarda-corpo que tem lá, que tem que ter uma altura razoável. Contudo, se a pessoa, né, como houve em relatos ainda, que estão sendo verificados, né, vai ser verificado junto com a Polícia Civil, o Corpo de Bombeiros, né, vai encaminhar esses documentos para a Polícia Civil. Vai ser verificado, né, a condição em que a pessoa estava, porque não adianta a gente ter um guarda-corpo de 1,10 m e a pessoa está pendurado ali na última instância ali daquele guarda-corpo, que, ao nosso ver, parece que no momento a apresentação artística ela acabou se excedendo um pouco, alcançando a altura da fiação que o derrubou lá de cima, né? Ele chegou pra gente no sábado, né, com uma história de uma queda de altura, aproximadamente 3 metros. Disseram que ele estava em cima daquela carreta Furacão, né, informações foram passadas que ele estava trabalhando. E aí esse jovem caiu e provavelmente bateu a cabeça, né. A gente tem que fazer uma avaliação completa, ele faz os exames, principalmente tomografia na cabeça, no abdômen, é liberado pela neurocirurgia e depois pela cirurgia geral. E foi o que aconteceu com ele, graças a Deus, no sábado mesmo ele foi liberado. Oportunidade para a gente chamar a atenção justamente nesse período de férias, janeiro, para a população que usa esse transporte como meio de entretenimento nesse período do ano, é isso? Sim, aqui em Campina Grande é muito comum, né? O pessoal usa bastante, o pessoal que vem de fora para conhecer, né? Então fica o alerta realmente, a gente precisa usar o cinto de segurança, né? Até nesses transportes que são de entretenimento, o pessoal que trabalha também precisa estar atento à segurança, né? Até porque ele está em movimento e as pessoas estão ali em cima se brincando, se entretendo, e tomar bastante cuidado para não acontecer uma tragédia maior. Rapaz, tem que ter cuidado com qualquer brincadeira.